Você que tá pilotando? Quer voltar pra Índia? Vamos voltar pra Índia? Vamos? Não. Vai demorar uma eternidade. Tem uma mulher na tua frente? Mulher pilotando? Pode? Quem pilota melhor? Ela? Quem pilota melhor? Ela ou ele? Quem pilota melhor? Ela ou ele? A força aérea. Ah, tá vendo? Essa é a política. Essa é a política aí. Então quem pilota melhor é a força aérea. Que sabe escolher seus pilotos, é isso? Oi? Que sabe escolher seus pilotos. Ok?